chora. Jogando de Pipirit, banido. Quem joga com isso, mano? Engraçado que a Spirit sempre fica bugada na tela de iniciar, né, velho? É toda atualização, eles nunca consertam isso. Até alguém aqui rusheando aí, Predro. Opa, toma. What? Ups, Fengli. Oi, senhor Renato Lyra. Tem alguém aqui? Ai, não, for the people com buckle up. Não, não, não. Ah, Mikila. Tá, vamos enganchar então, já que, né? Pô, e aí vocês tentam cegar meu bobutico? Caramba, enrola. A gente pode ver o ferido mais distante, que é a Mikaela. Ah, a menina é muito boa, né? Sabe demais. Ah, você quer tankar, Feng? Não, calma lá. Eu aceito. Ele vai tancar, ele vai tancar. Nice, eu quero gente ferida, filho. Quer tancar também com a Denia? Ah, não sei, cadê? Ah! Peraí. Maneiro! Mano, nem era a minha intenção. Né, mano, eu comi, vacilou, mamou. Ferido mais distante. Ah, tá aqui no Jim. Porra, isso é de sacanagem. Os caras tão loucos pra matar a amiga, né, velho? Eu vou dar uma colherzinha de chá. Ah, eles tão loucos pra matar a amiga mesmo. Obrigado. A Feng tá ali em cima fazendo aquele jam. Eu vi um corvo voar aqui, era pra tá. Engraçado. A Nia lá me salvou. Toma. Nossa, eu achei que não fosse alcançar. Porra, que susto, velho. Pô, o legal é que eu não usei bem res ainda, porque eles não estão fazendo gen. Eu não aguento mais esse WF, que é isso, Belzito? É só o começo, mano. Peguei fazendo gen aqui de cima. Try harders, nefastos. Eu dou uma chance vocês fazem isso. Ele tá de off the record. Ah, não, tá não, tá não. Tive a impressão de que eu tinha ouvido ele só, tipo, andando. Olha isso, a Spirit é muito roubada. Pode dar M1. Agora eu vou botar ele no pain rest, porque, né? Agora todo mundo curado. Ah, porra de caixinha aleatória, velho. Ah, minha boa. Jane lá fora sendo feito, ó.
Eu devia ter prestado atenção pra ver a aura do camarada. Eu sinto que aqui no Ceará não é muito, né? 36 graus, amanhã é 42 aqui na minha cidade, meu Deus do céu. Chocadíssimo, chegou reprovando psicotécnico, não sei o que é isso. Aqui de baixo sendo feito, ou eu tô ficando maluco? Tem. Ó. Rapaz. Ah, Feng. Pegou um monte de gente alta gritando. Ai, cara. Bom, talvez o problema fosse o meu fone. Não sei. Porque, cara, eu gosto muito do meu headset, mas ele já. Não! Foi esse dia aqui. Engancha, filha da fruta. Grita. Ah, não tô vendo o filho de mais distante. Ah, você tava aqui. Tentou vir pra God Palette. Opa! Nossa, ela voltou, mano. Games! Pra você fazer um save. Hã? Negócio geral grande, fazer a dança. Que dança? Vou botar ela aqui no de cima, porque ali embaixo tá sem gancho. Então se alguém cair lá fora na entrada vai ser meio complicado. Porque eu acho que ela. Ah, não, ela não morre não. Ah, achei que ela morria, porra. Ó, galera, try harder. Try hollow. Pequenos bursts. Em paletes pequenas, é safe. É só dar uns pequenos bursts de poder e tá nice. Eu vou perder com um res aqui, mano. Curando os dois bunda mole. Ele morre, a Mikaela não. Vamos de ela. É bom que a gente pode usar o último slot do nosso Pain-Rest Stack. Foi o melhor light que eu já vi. Olha isso, os espíritos pode pôr no gancho. Ah, não tem pingress. Vou levar o stack pra casa, mano. Olha o cara se autocurando, isso é assim mesmo de autocura. Essa prairie do Alien é bem da hora, velho. Ela não funciona tão bem quanto o barbecue pra múltiplas informações, mas ela te dá o alvo direto que tu tem que ir pra certo, pra esse tipo de killer. Não sei lá. Ah, todo habitante é uma sombrinha. Desculpa, não vai ter quem essa não tem que Mas de game da Spirit. Ficar parada, esse daí não funciona mais, porque agora ela faz sonzinho quando tá dando fade, faz. Ih, a Mikaela forçou o RPD. Força mais!